Salve família! Olha nós aqui de novo, novamente. Vamos estar fazendo mais uma série de Rumo Estrelato. Galera, lembrando, no último jogo aí o Gabriel foi lesionado. Infelizmente ele foi. Fez o gol e foi lesionado. Vamos dar uma ajeitadazinha aqui, vamos ver aqui como é que tá. Os kits e. Galera, vamos estar fazendo a chuteira personalizada aí do garoto, mas vai ficar em breve. E vamos aqui então ver aqui qual a chuteira que nós vamos selecionar para a próxima partida. Lembrando aqui que nós ajeitou aqui as mangas aqui e tal, fizemos aqui um negócio, hein? Fizemos uma coisa diferente aqui, graças ao Matias, né? Graças ao Matias Souza. E vamos registrar, galera. Vou mostrar no tutorial que eu vou fazer. Eu até cortei aqui, eu mostrei tudinho. Saltamos a partida e nós vencemos o Montpellier, né? Vencemos de 2-0. Nossa, que essa vitória é muito boa, galera. Muito boa. Porque aí nós vamos pegando. Meu time tá com ele assim, meu time tá com confiança, entendeu? Muito confiante. Então, o Lilis é um time, o Montpellier também é um time muito forte, aliás. E conseguimos vencer eles. Então. Opa, aqui não, meu amigo. Eu nem fui pra seleção. Como é que você bota aqui? E 14 gols em 9 jogos, rapaz. Que isso, garoto. O cara tá. Tá máquina, galera. E vamos aqui então pra partida. Vamos enfrentar justamente o Lille, cara. Ih, bola rolando, tá valendo, galera. Aí aqui lá vem o Lucas Gabriel. Já faz aquele giro ali, vamos ver. Faz uma inversão. Pra quem tomando essa bola, hein? E o goleirão ali se virou e conseguiu sair jogando com os pés. E... que bola, nossa, vai fazer. Porra, pelo amor de Deus, eu não consigo. Como é que tu erra esse gol? Não vai dar! Pô, meu pai amado, olha o que o cara fez. Nem o Gabriel que tá pereba ainda. Tá ruim de overall, não consegue fazer um gol desse, cara. Eu vou falar pro Gabriel te ensinar como é que faz um gol. E lá vem ele aqui. Nossa senhora. Passou a bola debaixo das pernas do cara. Ih, rapaz. De novo. Ah, não. Para. Vai bater pro gol. Gol! É do Clermont. É do Clermont. E aí, meu cara? Não deu pra respirar, não deu nem pra contar a história. E olha a jogada do Gabriel. Pra deixar o parceiro na... eu vi um comentário aí que ele é meio fominha, não tá tocando a bola. Aí, fez uma assistência. Não, acho que é a terceira, a segunda assistência que ele faz. No Rumo Estrelato. E aí, então, que, cara... Que míssil que esse cara mandou aqui agora. Foi uma pancada. E aí lá vem aqui o goleirão, bota a bola aqui no meio de campo. Aí lá vem o Gabriel. Lá vem, olha o cara que errou o gol lá, ó. O capitão aí, ó. Foi ele que errou o gol. Ih, entortou, vai fazer. Gol! Do Clermont. E é dele, não pode faltar gol dele, tem que ter gol dele. Então ele responde em campo e mandou um golaço, uma cavadinha ali. Claro que não é o ponto forte dele, né? Pode ver que a cavadinha foi quase que um chute ainda. E já abre 2 gols de vantagem, tinha 14, agora tem 15. 15 gols no campeonato. E vem falta aqui. Falta pro Lille. Lá vem bola aqui esticada pra ele. Lá vem ele. Ele joga demais. Ih!
rapaz, olha o que ele fez. Nossa senhora, vai bater, vai fazer golaço, é gol. Caralho, o maluco é brabo. Porra. Mano, tu é um guerreiro. Se tu vier aqui, eu boto do meu lado aqui, sentado aqui, todo o programa aqui pra falar sobre isso aí. Porque tu é um cara, tu é um mito. É um mito. Gol. É, do Clermont. Aí, cara. Aí, meus amigos. Não precisa falar. É dele, dele, dele. Ele é extraordinário, um garoto. Vai carregando a metade da temporada já. Rapaz. Que golaço. Que golaço. Que golaço, cara. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Uma jogada bem tramada ali, hein? E aí, esse vai lateral aqui, cobrança de lateral, mandou a bola e aí foi falta, hein, meu parceiro. E aí eu acho que o Lucas, o Gabriel chuta de longe. Vai arriscar daí? Vai mandar lá na área? Não, vai arriscar daí. Eu já conheço essa jogada. Já rolou, vai bater pro gol, nossa senhora. Eu achei que o goleiro não ia chegar na bola, hein. Aí lá vem aqui o líder, como a Piede. Aí lá vem aqui com o Luiz Araújo. Vai fazer, o goleirão saiu e vai sobrar. Bateu, é gol. Gol! É, do Lili. Eu tô vendo uma coisa desagradável. O cara dominou a bola pro adversário. Que desagradável. O Lucas mandou um tijolo ali. Nossa senhora, ele mandou uma tijolada ali pro parceiro dele ali. Dominar. Bateu na cara do parceiro dele. Carrega, africano! A bunda da caca! Nem dominou. Acho que ele falou assim: aprende a dominar, rapaz. Ele falou assim: aprende a dominar aí, pelo amor de Deus. Você já entregou um gol. Mandou um tijolão lá. Nossa, olha esse gol primeiro. Vamos largar de graça aqui, galera. Olha o primeiro gol lindo do Lucas Gabriel. E foi aquele tiro de falta lá. Aí aqui lá vem ele fazendo o que ele sabe fazer, né, galera? É deixar os caras no chão sem saber como é que ele passou ali. E olha o primeiro gol da partida dele. Um golaço. E aí vamos pro segundo tempo. Vamos ver que o PSG tá ganhando. Tá passando. E aí tá. Com esse placar no primeiro tempo, agora vamos pro segundo. Vai rolar aqui então a bola. Já tá rolando a bola então. E começa o segundo tempo. Complicadíssimo aqui então pro Lille. Aí lá vem o Clermont, recupera a bola. Toca aqui no Lucas. Gabriel já tentou ali um break, deu o passe. Opa, conseguiu passar ali o parceiro. Opa, perdeu a bola. O Sanches. E já foi impedimento aqui. Domina o Lucas Gabriel. Tenta, olha que chance. Mandou lá nas nuvens. Esse chute, galera, é complicado. O cara dá o carrinho, já sabe pra onde a bola vai. Aí lá vem o Lucas Gabriel, recebe, tá com a bola de novo. Tentou o carrinho ali, não consegue fazer a recuperação. Aqui lá vem ele. Lá vem o Lucas Gabriel. Nossa senhora, que drible. Parece que é drible de futsal, cara. Nossa senhora. Fez o que quis, mas aí na conclusão não foi feliz. Ele é um goleirão do Lille. Sai jogando virada de bola aqui pro Lucas Gabriel. Você viu a segurada de corpo ali atrás ali? E lá vem esticada aqui agora. Quem sabe agora. Foi falta. E a falta é dele, galera.
Vamos ver aqui então. Vai ele, partiu pra bola. É gol. Gol. É dele. Que golaço. Que golaço. Tá parecendo pênalti, cara. Pênalti pra ele. Cobrança de falta. Ah lá, Ronaldinho Gaúcho. Nossa senhora. Mas mandou a bola lá, né? Foi tão na gaveta. Foi tão na gaveta que o goleiro ficou só apenas, olha. Que golaço. Que golaço, cara. Que golaço. Sem palavras. Pelo amor de Deus. E já vai marcando mais um golzinho aqui. O Lille já tá todo complicado. Conta desse cara aí, ó. Esse buraco, sei lá. É o buraco aí do time. Porque ele errou um gol, cara. Escroto. Como o cara vai errar um gol daquele? Nossa senhora, sozinho. Posicionado. O cara chegou e mandou a bola lá no, na lateral. E nós vamos ganhando. Não importa. Nós vai ganhando aqui. Lá vem Gabriel. Mas aí tentou um domínio. Perdeu a bola. Pode ter uma chance agora aí. O Lille vem. Sancho. Lucas Gabriel recupera. Lá vem ele. Será que tem mais um? Mais um golzinho aí. E aí lá vem aqui. Recuperação do Lille. Aí o Lucas Gabriel recupera. Nossa, deixou o Sanches sem pai e sem mãe. Nossa senhora, vai fazer golaço. Vai fazer golaço. Bateu lá no travessão, galera. No travessão. E aí, né, em seguida, o parceiro perdeu a chance. E aí, Jordel vai saindo. E vamos vencendo, galera. Mais uma. Já tem muita tira, então. E olha aí, o vilão do time foi esse aí, do próprio time dele. Que ele errou um gol, cara, aqui. Nossa senhora. E a fera na tela pra vocês. Vencemos por 4-1. Nossa, 12 chutes a gol, 7 no gol, 3 deles, 1 no gol. E foi o gol deles, né, eu acho. E aí, galera, vamos enfrentar o Nantes. É o Nantes esse aqui? Vamos enfrentar o Nantes. Vamos ver aqui quantos gols o Gabriel tá tendo. 17 gols em 10 partidas e 1 assistência. É isso aí, galera. Com 17 anos. 17 anos. Opa, entrei errado aqui pra ir. E vamos aqui então na próxima partida. Vamos pra próxima partida. Vamos ver aqui como é que tá a Champions League. Eu tô curioso pra saber aqui como é que tá a Champions League, já que nós vamos estar participando. Fase de grupo. Como é que foi? Aqui não tem nenhuma zebra. Juventus. Aí o PSG também vai bem aqui também. É, galera. Manchester City. Ó, tá tudo. Tá. Não tem zebra por aqui, só no seu a Juventus. O Arsenal. Atlético Madrid. Atlético Madrid, nenhum ponto, cara. Nossa. Barcelona. Tem chance de subir também. E o Manchester vai conseguindo aí lidar bem na fase de grupo. Muito bem, muito bem. E vamos ver a artilharia, né? Oh, rapaz, Bernardo Silva, Timo Werner aqui também. Quem sabe um dia o Lucas não possa jogar numa equipe dessa. Mas o foco dele é o Clermont. E quer levar o Clermont para a Champions. Deixamos um profissional, galera, por um erro técnico na hora que eu tava fazendo o Gabriel. Nós estava fazendo um teste. E como o teste deu tão certo, nós resolveu logo já dar iniciativa. Então foi um profissional. Mas na próxima, no final da temporada, eu vou mudar para colocar no mais difícil. Porque eu gosto do desafio, então. O desafio vai ser jogar ele com 17, vai estar com 18, no top, no máximo aí. E vamos para a partida então. Olha, o Nantes é um time muito difícil. A zaga é muito boa, mas nós
Quando a zaga é boa, nós usamos mais o drible, pra tentar dar uma desconcertada na marcação. E lá vem o Nantes francês, que é demais. Olha o que, que o Lucas fez. Vocês viram o que, que o Lucas fez? Nossa senhora, vai fazer. Tá, tem que fazer um gol, cara. Bateu pro gol, é gol. Nossa senhora, que golaço. Tá virando rotina fazer golaço. Mas ele tem um drible, galera. O drible é tão rápido. É muito ligeiro esse cara. Nossa senhora, que golaço. E o Clermont já abre o placar. Nossa senhora, foi muito rápido esse drible, galera. Ele tem um drible curto, parece aquele drible futsal. É muito ligeiro, cara. É muito ligeiro. E o chute ali não foi dos bons, mas foi uma pancada muito forte. Não deu nem pro goleiro tirar a bola. E já abrimos o placar aqui em cima do Nantes. Foi muito rápido. Ele dribla muito rápido, um drible curto. Não é aquele drible igual o estilo Lucas Lopes, entendeu? É um drible muito ligeiro. E lá vem Gabriel aqui já tentando, perdeu a bola. Aí lá vem o Clermont, recupera. Bola aqui esticada. Daí! Pegou mal na bola. Ele pegou muito mal na bola aí. Lá vem o Nantes. Aí lá vem aqui agora o Clermont. E já esticou a bola aqui do jeito que ele gosta. Isso é normal deixar no chão. Mas vai ele. Driblou, vai fazer. É gol. Gol. É dele. É do Clermont. Mais um gol para conta do moleque. Mais um gol para conta do moleque. Esse quadrado X, galera, é um quadrado, não é aquele que corta para dentro, ele corta uma parte fora de fora do pé. Esse drible aqui é um drible dos mais complicado para marcação. Quando é o quadrado X para dentro, ele dribla para outro lado. Sempre tem uma trama para o zagueiro tentar roubar a bola. Mas esse quadrado X para a parte externa do pé, de fora do pé, é difícil para a marcação ir na bola. E lá vem ele aqui, faz o passe. Olha, rapaz, parece aquele passe estilo Ronaldinho Gaúcho, sem olhar. E lá vem aqui, ele deu a entortada, ele bateu pro gol. Esse bug de chute também aqui, nós vamos dar uma corrigida com um tutorial. Foi até bom ele ter feito isso. Que eu vou mostrar para vocês o porquê que vocês erram e porquê que às vezes eu erro. Não é porque eu quero errar, mas é porque tem o ângulo certo do cara chutar também, galera. Não é de todo jeito que o cara acerta o gol. Tem uma forma, e foi falta ali, hein? Tem uma forma que a gente tem que andar corrigindo as coisas. E muita gente pede isso. Então eu vou trazer o tutorial para vocês. A respeito desse chute, desse estouro pra cima do gol, que não acerta o gol de forma alguma. E lá vem Clermont, então vamos deixar isso pra lá. E lá vem Clermont, aí de novo o Lucas tá tentando, galera, tá tentando arriscar. Tá com moral, tá com crédito, moleque. Tá com crédito, então pode arriscar. E vai terminar logo a primeira etapa da partida. É, galera, o Clermont vai bagaçando e o Lucas Gabriel nem se fala, tá? O homem tá intocável no time, galera. Tá intocável no time, fez sua recuperação depois da lesão, vem voltando aí e já voltou marcando gol, aliás, na outra partida, mas continua marcando gol. É o importante. A alegria do Rumo Estrelato é marcar gol, galera. É indiscutível. Marcar gol é a alegria do Rumo Estrelato. E se o negócio é marcar gol, é com ele mesmo. Nossa, ele deu uma puxada ali, galera. O cara parece que foi deslizando para trás. Nossa, que golaço esse daí. Esse é o drible com a parte de fora do pé que eu tava falando. Ele é um drible mais rápido do que o quadrado X normal, que ele vai puxar para o outro lado. Vamos estar mostrando isso também. O para que serve e a eficiência do quadrado X
com a parte de fora do pé, dependendo do ângulo do chute e da marcação. E vamos largar de papo furado aqui, vamos, né? Papo furado não, né, galera? Que é importante a gente tá passando para vocês essas facilidades de passar da marcação. Você viu que o cara ficou parado. Se fosse um quadrado X pro outro lado, ele teria dado o carrinho naquela hora. E lá vem Clermont aqui. Vamos ver aqui. É Clermont? É Clermont, galera. Não é Clermont, mas já sabe, né, galera? Também é falar o nome do time complicado. E lá vem Gabriel. Nossa senhora. E mais um chute para nós colocar no tutorial, galera. Mais um chute para nós colocar no tutorial. Que feiura que ele fez. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas vamos pôr no tutorial para nós corrigir esses erros, galera. Mas foi muito rápido, ele deu um corte ali para... Vai virada de bola aqui para o outro lado. Já vamos ver aqui o que vai dar. Sempre essas viradas de bola o cara manda na área. E não vai ser normal. E lá vem cabeçada. E não consegue o Gabriel. Aí lá vem aqui embaixo. Nossa, que bolão, cara. Que bolão. Tentou. Ei, cadê a falta, meu parceiro? Nossa. E lá vai o Nance. Lá vem eles. Olha a chance. Continuou. Aí não dá pra me enxergar direito. E o goleirão já faz a reposição. Aqui lá vem o Gabriel tentando. Lá vem o zagueirão aqui, perdeu a bola. Vai tomar drible, vai tomar drible. Não, cruzou a bola na área pro parceiro aqui. E o Clermont vai caçando aqui. E vai marcando mais um gol. Clermont, mais um gol da fera. O zagueiro de 3 metros e ele de 1 metro e pouquinho. E não é altura. É posição e tempo de bola. E ele tem. Então ele faz. Vai aqui então. Nance, vai acabar a partida. Já tá quase acabando. Vai mais um golzinho. E lá vem ele, hein? Gabriel dominou. Já faz ali o drible de novo no zagueiro. E agora o zagueiro não perdeu a viagem. E vai tocando aqui o Gabriel. Vai tentando se safar. E ele ficou fora do campo. E vai acabar a partida. Olha que a fomeagem dele. Joga essa bola aqui, meu parceiro. Vai. Chute. Terminou a partida. Acabou. Triplete do Gabriel novamente. Mais um triplete dele. E, galera, é importante essa vitória. Porque... deixa eu ver aqui. O PSG perdeu. Então, galera, nós temos a chance de passar o PSG agora. Você se tornou uma verdadeira ameaça na área, marcando muitos gols de cabeça. Nós temos a chance agora, galera, de tomar a frente do PSG. É muito importante, galera. E tomamos a frente aqui do PSG. E vamos pegar o estádio de Destroyer, uma coisa assim, ó. Depois eu vou ver esse nome. Galera, o homem tá marcando muito gol. Tá jogando demais. Vamos ver quantos gols. 20 gols em 11 partidas e uma assistência. Já que ele não passa a bola, ele faz gol. Tô certo que era pra ser 2 assistências até o cara errar aquele gol, escancarado. E vamos pôr aqui de novo na dificuldade. Galera, vamos estar fazendo um tutorialzinho aí depois desse vídeo. Corrigindo, vou fazer o tutorial. Aquele chute folha seca que a galera me pede, que o Gabriel não consegue fazer, porque você já sabe a habilidade que ele tá tendo pra mandar a bola do outro lado dos estádios. Tá mais ruim, tá pior que o Vitinho, pelo amor de Deus. É isso aí, galera. No outro vídeo não deu pra me se despedir. Agora esse vai dar certo. Espero que tenham gostado do vídeo. Fiquem com Deus. Espero estar fazendo aí
melhor narração, porque estou no serviço. Fique com Deus, até a próxima. Fui!